Galera com quem babou com quem nada. Nem eu tô conseguindo. Nem com quem babou não, tá ligado? Nem com quem nada. Nem com quem. Vai tomar por uma igreja. Nem minha igreja vai abrir pra fazer. Só nem com quem. Só se não for colocar aí. Não, não, não. E aí, por mais não vai pra interpretar o canal de cara. Está sendo um bom trecho. Com nada até trecho. Porque assim que eu posso ir com uma linha, não vai lá no meu reino. Vai em nada, não precisa ser de cara. Não, vai em nada, pode vir com você. Tem de tanhar o que. Não, não, não. Aí em nada, lá, tem... E aqui em nada, está. Então,